Ponta Negra, cartão postal da cidade do Natal. Ah, esse mar dá uma fome. Fome? Restaurante Farofa d'Água, ambiente familiar, ótimo atendimento e a melhor comida regional e internacional. Variada cozinha para todos os gostos, todos os sabores. Picanha, carne de sol, camarão, peixe, galinha caipira, cabrito e muito mais. Restaurante Farofa d'Água, 11 anos de tradição, agora com novas instalações em novo endereço. Avenida Praia de Ponta Negra, 8952 Ponta Negra. Fone 3219-0857.